nosso que está no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dá hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Nossa Senhora está vestida de branco e de azul e nos deu esta mensagem. Queridos filhos, servi ao Senhor com alegria. Em toda parte testemunhai que sois do meu Filho Jesus. Peço-vos que vivais afastados do pecado, pois desejo conduzir-vos à santidade. Abri vossos corações ao amor do Senhor, pois somente assim sereis capazes de testemunhar minha presença no meio de vós. Deus tem pressa. O que tendes a fazer, não deixeis para o amanhã. A humanidade contaminou-se com o pecado e precisa ser curada. Vim do céu para conduzir-vos àquele que é o vosso único e verdadeiro Salvador. Dobrai vossos joelhos em oração. Nestes dias, intensificais vossas orações pela paz do mundo. Caminhais para um futuro doloroso. Sofro por aquilo que vem para vós. Não vos afasteis do caminho que vos apontei. Sede dóceis. Eu sou a vossa mãe e vim do céu para conduzir-vos ao porto seguro da fé. Avante sem medo. Esta é a mensagem que hoje vos transmito em nome da Santíssima Trindade. Obrigada por me terdes permitido reunir-vos aqui por mais uma vez. Eu vos abençoo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Fica em paz.